Diga, Deus. Muito bom. Já puderam deixar o ticket? Olha aqui, me parece. Ao grosso, não, ao grosso, ao grosso. Ah, o que é tu? Não, não, aquele, ao grosso. Ah, ao grano, aqui é o nome. Ok, rapidinho. Venga. Gracias. Tindrei o frete, é? Ticket, ticket. Tchau. Ah, show. Queda-se para os controles. Bom dia. Olá. Bom dia. Ah, que eles esperam para almoçar. 3, 4. Não sei se e lui offre una bagna. In belli. Yes. Yeah. Ah. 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 Ah.